E vai começar mais um vídeo pro canal. Deixe seu like e se inscreva no canal para dar uma força pro canal crescer. Vamos jogar a arte na tela para o torcedor poder entender os goleiros que estão em questão. Quem é o melhor goleiro do Brasil na atualidade? Ó, Diego Alves, Cássio, Everton, tem o Volpi, Gatito, tem o Everson, eu conheço amigos que são fãs dele. O Vanderlei, tem o Lomba, tem o Santos, o meu xará, o Muriel. Ou você tem uma outra opção, que é o 12º goleiro? Então, vou começar com Abel Neto, o seu voto para melhor goleiro do Brasil na atualidade, para a nossa seleção, debate final, começar. Rapaz, essa é complicada, hein? Mas eu vou no número 1. Para mim, quem passa por melhor fase no momento, Diego Alves, eu vou nele. Boa! Ah, lembrando ao torcedor que já começou na hashtag, ô Azevedo, cadê o Alisson? Gente, é melhor goleiro do Brasil jogando no Brasil, ok? Alisson está na Inglaterra, Ederson na Inglaterra, tem outro, mas é só do futebol brasileiro. Então não adianta xingar que não vai mudar nada. Eugênio Leal, o seu voto para goleiro em atividade no Brasil. Não é o meu voto não, mas eu vou lembrar um jogador que está convocado para a seleção brasileira, o Ivan da Ponte Preta. Que não está nessa lista aí, ó. Daí está convocado pelo Tite. Perfeito. O meu voto é o Everton. Poderia votar no Diego Alves, poderia votar no Volpi, mas voto no Everton, que está fazendo, não só vinha fazendo agora em 2020, mas fez em 2019, realmente temporadas excelentes, tomando poucos gols, muito seguro o Everton acima de tudo. Boa! Um voto pro Diego Alves, um voto pro Everton, tô achando que eu vou ter que votar. Vinícius Nicoletti, o seu voto aqui pro melhor goleiro do Brasil na atualidade que joga no futebol brasileiro. Você vai ter que votar, viu, Fábio? Bem, acompanha o Eugênio, vai no Everton, acho que ele tá muito seguro, fez uma excelente temporada no ano passado, né? É uma posição indiscutível ali no Palmeiras, desde que ele assumiu essa posição, então vai mais um voto aí no Everton. Depois o Eugênio poderia votar aí no maior samba-enredo de todos os tempos, Eugênio. Eu acho que é uma boa. Aí sim. Aí é mais difícil. Ele vai fechar o programa já. Então já fica com a transmissão, Eugênio, para o maior samba-enredo que você viu. Lívia, ou eu vou ter que desempatar, ou você resolve o problema aí para mim. Qual é a situação no momento? Não tem que saber a situação, que eu sei que você vai querer que eu vote. Eu estou chamando o VAR. Eugênio Leal, quais são os votos que nós temos? Dois para o Everton e um para o Diego. É isso. Dois para o Everton e um para o Diego? Ela vai empatar. Vai! Então, eu tenho direito, de acordo com o artigo 5 do debate final, eu posso votar em quem quiser e bagunçar o que eu quiser. Eu gosto muito do goleiro Santos. A minha interrogação é entre Everton e Diego Alves. Eu fico na dúvida entre esses dois. Então, como tem o seu voto Minerva, eu empato e você assume essa aí. Quem leva o goleiro da seleção. Tamo junto. Obrigado. Muito obrigado. Não fico te devendo essa. Para mim, o meu voto vai para o goleiro que caiu no colo dele uma medalha de ouro. Porque não era ele, era o Fernando Praz. Apesar do Diego Alves viver grande momento, mas eu elejo o Everton. Então, já está o goleiro aí escrito, o Everton. Amanhã tem o lateral direito, depois o zagueiro. Cada dia aqui no debate final, a gente vai trazer uma eleição por posição de jogadores que atuam no Brasil. A galera está xingando aí. Não, mas calma. Olha o Marrone aí, Marrone. O Diego Alves jogou na Europa. No plano que a gente viu, estamos com o Everton. Calma, gente. Ele jogou na Europa, Diego Alves pegava a pênalti do Cristiano Ronaldo, do Messi, do Griezmann. Não invalida se a gente votar em um, o outro não é ruim. É uma eleição, uma escolha, uma opção. Enfim, o Volpi foi muito bem lembrado pelo Eugênio. É sempre, nunca vai ter, ó, Diego Alves sem clubismo. Aquele ali é Flamengo. Já vi ali que é Flamengo. E é isso, galera. Esse aqui foi mais um vídeo. Deixe seu like e se inscreva no canal.